e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDA 4x4, bastidores da Águia 4x4, moçada, seu canal de caminhonete do YouTube, é isso aí! Moçada, vocês deram uma olhada no que nós temos aqui para hoje? Não, dá uma olhada aí! F1000 Bigfoot! Não chega a ser aquele Bigfoot extremo americano, mas dá uma olhada nessa caminhonete, moçada. Já tem vídeo dela no canal, sempre fazendo serviço conosco, é cliente nosso. Veio fazer revisão periódica e hoje nós vamos ver aqui, ó. Revisão, troca de óleo e filtros, dá uma olhada em óleo de câmbio, balanceamento, alinhamento, rodízio de pneus, moçada. Uma revisão top. Olha só, a galera aí do BFMS, né? Bigfoot Mato Grosso do Sul aí, Rancho do Amadeu. Falei, Gustavo do Amadeu, meu amigo. Olha aí pra galera aí. Vocês vão gostar desse vídeo aí, hein? Dá uma olhada no tamanho dessa F1000 aí. Olha a ignorância dessa F1000. A estrutura dela. Netão, e como ficou dessa altura? Moçada, assim que erguei, eu vou mostrar pra vocês. Ela não é só calço, como eu faço aqui não, tá? Pra chegar nesse nível aí. Esse nível hardcore aí precisa ter toda uma suspensão, eu diria uma suspensão nova aí embaixo. Já vou mostrar para vocês. O famoso MWM. Aquele motor incansável, vamos dizer assim. Tem um motor bom, moçada. Esse aqui desse F1000, hein? Turbo. E tá aqui, ó. Vamos fazer aquela revisão geral. Não, geral não. Essa aqui não vai ser geral, porque ela já fez algumas revisões. Essa aqui vai ser só a periódica, né? Essa frente da F1000 também. Moçada, essas caminhonetes clássicas, vamos falar a verdade, né? Essas para-choques cromadas aí é coisa nível, é coisa linda, né não? Olha aqui, frente imponente, moçada. Esse para-choque cromado. E como não poderia deixar de ser, moçada, 4x4. A gente vai levantar ela daqui a pouco e vocês vão ver toda essa estrutura que tem embaixo aí para ela ficar nesse nível hardcore de suspensão, moçada. Vocês vão acompanhar esse vídeo aí em detalhes. O balanceamento, esse pneuzão, Neto, vai dar balanceamento? Vai, vamos botar um pneu desse aí na máquina e vamos acompanhar o menino chinês garrado na orelha. Moçada, falando em menino chinês, ô, moçada, o menino chinês vai ser de férias, hein? Vai ser de férias amanhã. Menino chinês sai de férias amanhã, moçada. 30 dias, vai viajar e tudo. Olha ele aí, né, menino chinês? Tá alegre, moçada. Agora, quem tá com saudade, adivinha? O Muso tá morrendo de saudade dele já. Né, Muso? Isso aí, já tá com saudade do chinês. Nem saiu, mas já tá aí. Moçada, agora falando sério, sabe quem tá com saudade? O Freshneg. Freshneg todo mundo fala assim, ah, o Michel vai ficar com saudade. O Michel vai ficar com saudade. Eu falei, não. Não é o Michel que tá com saudade, não. É você. Então é isso aí, moçada. Essa é a F1000zona brutal aí. Vamos dar um talento nela. Moçada, e agora? Nós estamos aparecendo o canal de gente grande, né? 10 mil inscritos. Gente, o canal do Tio Neto está bombando. Já tem 10 milhões de inscritos. Hã? E vocês gostaram da história da Garbosa? Garbosa. Pois é, moçada, deu um trabalho, moçada, aquelas, para fazer as tomadas ali da história foi, nossa, não parece, mas gastei, a gente fechou uma oficina 5h30, eu saí daqui 8h30 da noite, 3 horas fazendo as tomadas, fora a produção, né, vocês compararam o vídeo domingo de manhã, a produção para fazer o vídeo, mas acho que ficou legal, né, então é isso aí. Então, moçada, F1000 Bigfoot, ou pé grande, né? Não tão hardcore, mas vocês vão ver como essa suspensão é foda por baixo, moçada. É brutal. É isso aí, vamos lá. Dá uma bicada nesse like. Porque nós vamos iniciar mais um serviço Top Gun. Numa F1096, se eu não me engano. Revisão, rodízio e tudo mais, moçada.
Moçada do BDA 4x4, olha a ignorância da suspensão dessa F1000. Isso aqui é brutalidade, moçada. Olha aí. Vocês estão vendo, ó, que eu falei pra vocês? Aqui é a fixação original do braço pitman da carga de direção. Aí precisa desse alongador aqui, ó, essa extensão aqui, ó. O mesmo vale aqui na suspensão, ó. Esse calço cavalar aqui na mola traseira. Esse no amortecedor, moçada, a gente colocou aqui na oficina. Esse embaixo aqui, ó, eu coloquei aqui e botei o amortecedor traseiro, se não me engano, de uma Pajero aqui. Se não me engano, foi o amortecedor traseiro de Pajero que eu instalei na frente aqui, que o dela tava dando final de curso. Aqui também, ó, a gente fez esse serviço aqui, ó. Colocou esse calço embaixo, esse suporte em cima e o amortecedor que é traseiro de Mitsubishi. O calço aqui na mola, tá vendo? O setor de direção, como que ele tem que ser adaptado. Olha aqui a traseira também, moçada, no suporte do tirante. Olha, o suporte original é aqui, ó, nesse buraco. Olha o tanto que tem que aumentar para botar a suspensão. Claro, moçada, pneu grande, fica pegando nos cantos. Isso aí é, vamos dizer assim, é o do tema. Não tem como ser diferente. Ó, retentor vazando. Retentor do peão vazando. Terá que ser trocado. Ó quanto óleo jogou aqui. Quantidade de óleo. Então, a gente vai trocar esse retentor. No molejo traseiro também. Olha o comprimento do grampo. Deixa eu afastar o celular, ó. Olha o comprimento desse grampo. Quantidade de calço. Então, moçada, essa é a F1000 Bigfoot, pneuzão. Ah, uma pergunta que eu sei que vão fazer. Netão, qual que é a medida desse pneu aí, Netão? Esse aqui, moçada, é o famoso 31,5, não é isso? Ó, não, esse aqui é o 35 por 12,5 por 15. 35 por 12,5 por 15, moçada. É isso aí. Esse é o famoso pneu balão mesmo. Vou fazer um rodízio, ó. Vamos fazer um rodízio nela. Corrigir esse vazamento aqui na tampa do diferencial traseiro. Ó, tá vazando aqui no meio da tampa. Deve ter um furinho bem no meio da tampa aqui, ó. Um pinguinho de solda resolve. E esse vazamento aí. Beleza, moçada? Então vamos acompanhar aí a revisão dessa F1000 Bigfoot. F1000 zona brutálica, hein? Moçada do BDA 4x4. Olha aí, moçada. Começamos o serviço aqui de reparo do vazamento da F1000 Bigfoot. O menino chinês tá no comando do ataque. É o jeitão dele aí, ó. Sabe? Vai ser de férias, tá alegre. Vai com Deus, meu filho. Ele falou que vai passar lá na casa do Dimas Godoy, né, Dimas? Serrar a boia lá. Vai filar a boia aí, Dimas. Prepara. Moçada, olha o óleo aqui. A importância de trocar o óleo, tá vendo? Bem queimadão já, ó. Aí, pronto. Mas a parte aqui do diferencial tá boa, hein? Roda aqui. Roda a pontinha aí. Fala do cardan aí, a pandinha, sei lá. Ó, moçada, vamos ver. Ó como é que o cardan trabalha, moçada. Cardan não. O diferencial, ó. O menino chinês tá rodando o cardan ali, ó. Ó lá, tá vendo? Ó? Rodando o cardan. Aí o cardan roda o peão. E o peão, por sua vez, roda a coroa. E a coroa roda a caixa de satélite, que é essa aqui, ó. Tem essas engrenagens aí. E essas engrenagens, elas fazem com que o carro tracione, faça a curva, né? Olha lá a satélite rodando, vai, China. Olha lá, viu o satélite se movimentando aí, ó, aqui, ó. Olha aí, ó. Então, esse aí é como é que trabalha o diferencial traseiro, ó. Tanto o traseiro como o dianteiro, o sistema é o mesmo. Coroa, pinhão, caixa satélite, as pontas de eixo e fazer a tração. Essas caixas satélite aqui, moçada, é que permite que o carro faça curva, sabia? Que você sabe que a roda de dentro de uma curva, ela gira menos que a de fora. Lembra aquelas corridas de atletismo na Olimpíada? Que uns atletas largam na frente dos outros, né?
Mas o que está na curva de dentro sempre larga atrás, mas a distância é a mesma. Então, aquele padrão, vamos dizer assim, aquele princípio é o mesmo. A roda de dentro da curva gira menos que a de fora. Se a curva, estou falando uma curva aqui para esquerda, né? Então a roda interna da curva gira menos. E o diferencial, com esse movimento que vocês viram aqui das satélites, é que proporciona que uma caminhonete faça a curva, né? Porque se ela fosse dar o mesmo raio, o mesmo giro num raio na curva, essa uma das rodas iria patinar, frear, travar, enfim. Beleza? Então tá aqui, ó. F1000 Bigfoot. Menino chinês garrado na orelha. Fazendo serviço dela, moçada. Já soltou os filtros, ó. Vamos trocar óleo, trocar filtro, trocar tudo. Óleo do motor. Esse óleo aqui, moçada, é um motor MWM. O Série 10. Vai o óleo 15W40. Vamos botar um óleo bem bagual de tropa, bem graduado. Do BDA, olha o talento do menino chinês aqui na tampa traseira da F1000 Bigfoot. Olha aí, moçada, vocês viram ele limpando, vocês viram ele tirando todo o resíduo da cola antiga. Aí ele colou com a silicone novo preto e ainda pintou a tampa, moçada. Olha aí que beleza. Esse é o menino chinês, moçada. Olha aqui, ó. E a gente usa cola Dirco, tá vendo? Essa cola aqui, moçada, é aquilo que eu esperava vocês um dia. A gente tem a cola preta e a cinza. De acordo aonde será o serviço, a gente usa uma cor. Por exemplo, se a gente colocar cinza aqui, não ia ficar legal, né? Uma camada cinza. Então a gente coloca preta, que aí fica da cor da peça que está sendo selada. Fica da cor a qual a peça está sendo utilizado o silicone, moçada. Então tá aqui a revisão do Bigfoot. Como eu falei para vocês, moçada, a nossa contribuição para esse projeto aqui, mais uma, foi o cardan, tá vendo? Quando esse carro chegou, o cardan escapava, ó. O cardan vinha até aqui, ó. Aí o cardan ficava escapando, a luva espiga. Aí eu falei pro cliente, vamos aumentar o cardan. Eu vendo a cardanzeira, ele aumentou aí, ó, 6 centímetros. E aí acabou o problema de escapar o cardan. Essa é a nossa contribuição. Foi o cardan e a adaptação desse amortecedor traseiro da Mitsubishi aqui, ó. É da Mitsubishi, se eu não me engano, da Pajero mesmo, Pajero Dakar. Ele fez suporte aqui, ó. E colocamos um amortecedor traseiro, bucha de pneu. Ficou nota 10. Aí o menino chinês, aí ele tá dando segunda mão, moçada. Não, vocês viram aí, moçada. Ele deu segunda mão, moçada. Ele deu segunda mão na pintura, vocês viram aí? Que é isso, hein, menino chinês? Nota 10, hein? E vou resumir com duas palavras. Parabéns! E o retentor daqui do peão foi removido também. Vamos colocar retentor novo aqui. Ó, o vazamento que tava. Jogando óleo aqui, né? Vai jogando óleo aqui, girando, ó. Jogou óleo em tudo. Então é isso, moçada. F1000 Bigfoot. Esse aqui, moçada, é um mecanismo chamado... Como é que é o nome dele aqui? Eu vou ver lá em cima, moçada. Aqui. Easy Traction. É isso aí. Eu ia falar Easy Tronic, mas Tronic é o nome daqueles câmbios, né? Ó, Easy Traction. Ele tira da F1000 aquele botão elétrico lá, que eu, igual eu falei pra vocês, eu sou pra carro 4x4, moçada.
Tem que ser a boa e velha tração. E tira aquele botão elétrico original e coloca esse sistema aqui, ó, Easy Traction, e vira e fica um carro 4x4 com tração. Quando abaixar, eu vou mostrar pra vocês a alavanca lá dentro. Ó, moçada, e a caixa de transferência da marca BorgWarner. Isso aí, ó, BorgWarner. Excelente marca. Então isso aí, ó, patente brasileira, aqui, ó, moçada, ó, o Easy Traction. Indústria brasileira, patente brasileira. Mas por que você botou o nome em inglês aí, hein, ô brasileiro? Você não colocou assim, tração fácil, tração total? Eu gosto de nomes em português, cara. Mas é isso aí. Então a gente tá fazendo aqui, ó, a revisão da F1000 Bigfoot, moçada, com o menino chinês dando aquele talento, moçada. Moçada do BDA, moçada, lembra que eu falei sobre o Easytronic? Errou! Exatamente, moçada, essa peça aqui, ó. Esse kit vem com aquele motor lá da tração, tá vendo? Aquele que vocês já viram embaixo do carro, né? E essa alavanquinha aqui, ó. E aí você faz o comando aqui, ó. Pra trás, 4x2, né? No meio, ó. Para trás, 4x2, para frente, 4x4, no meio, neutro, e aqui 4x4 esse vermelho, é o famoso 4x4 reduzido. Aí quando você coloca a alavanca nessa posição, aí sobe até em coqueiro, meu amigo. Aí é problema aqui, hein? Aí fica problema. Em substituição do comando original, que era elétrico, moçada. Eu posso estar enganado, mas se eu não me engano era aqui, ó. Não, aqui não era, não. Deixa eu lembrar onde era o comando. F1000, F1000zeiros do canal. Onde era o comando dessa tração? Quem lembra, fala aí. Mas enfim, esse kit aqui é adaptado para essas caminhonetes, ó. E aí, acaba o problema daquele acionamento elétrico que dava muito problema de desligar e não funcionar mais. Beleza, moçada? Então, até o mercado, as fábricas tiram esse acionamento por alavanca, coloca de botão. Só que o bom mesmo é o de alavanca. Eu sempre falo isso nos vídeos, né? Até a Toyota embarcou nessa de botão. Toyota, volta, Toyota. Volta. Coloca uma alavanquinha nessa Hilux 2020, 2021 aí. Coloca uma alavanca de tração. É muito mais charmoso. É muito mais top uma alavanca da tração 4x4 ali. Aí cabe toda essa parafernália eletroeletrônica aí que só serve para incomodar. Beleza, moçada? É isso aí. Aí, moçada do BDA, menino chinês trocou o filtro do ar, lavou o alojamento. Põe o alojamento de pé aí, menino, olha aí, ó. O alojamento de pé, tá vendo? Pra voltar pro lugar agora, moçada. Colocou óleo do motor, o filtro do combustível, o filtro do lubrificante. Aquele talento, moçada, fazendo na F1000 Bigfoot, moçada. É isso aí, ó, nosso protocolo de troca de óleo. Como eu já falei pra vocês, é feito em todos os veículos. F1000, não importa. Lavagem do filtro, do alojamento do filtro de ar, lavagem dos filtros. Nesse caso aqui, esse veículo não tem alojamento de filtro de combustível. Porque o próprio filtro de combustível já é o alojamento, ele é de ferro, né? Ou seja, você só tira um e coloca o outro. Então não tem, não é refil que você precisa lavar o alojamento. Não, você já troca o filtro e o filtro já é o próprio... Já é o próprio alojamento, beleza, moçada? Então é isso aí. Revisão da Bigfoot. Moçada do BDA 4x4. Olha aí, ó. Para os fordistas do BDA. F1000 Bigfoot, moçada. Olha. Que violência, moçada. Essa caminhonetona é imponente, hein? Essa aqui onde chega, quando eu vou dar a volta com ela na rua, com respeito. Então, moçada, a revisão dela está na reta final. Tampa nova do reservatório de água aqui, ó. Filtro de combustível. Filtro de ar foi lavado. Óleo do motor novo. Então, que hora você botou aí o 1040 da Repsol? Coloquei Repsol, moçada, mas coloquei o 10W40 turbogrado, moçada. Esse aí, o dela. Mas ele é mineral, moçada. Não é sintético, moçada. Mas Neto, e o 1040?
Moçada, esses óleos sintéticos, eles têm algumas substâncias químicas dentro da sua formulação, como fósforo, cálcio, enfim, que esses motores não precisam ou podem não se adaptar a isso. Portanto, o óleo para esse motor aqui é esse aqui, ó. Óleo lubrificante mineral multiviscoso desenvolvido para cumprir com os requisitos mais exigentes dos motores a diesel de última geração. Produto especialmente desenvolvido para os veículos modernos que requerem lubrificantes API 104. 104 para esse motor tá muito excede, moçada. Ele usava o CH, entendeu? Esse carro aqui na época dele usava o CH4, tô colocando CI4, ou seja, vai uma geração a mais ainda. No motor diesel turbogrado 1540. E no diferencial, moçada, também Repsol. Vocês sabem que nós somos agente Repsol, então a gente usou. Comprei tudo Repsol para esse carro aqui. Vou guardar para os próximos, né? Para as próximas caminhonetes mais brutais aí, da década de 80. Olha aí, 85W90, 85W140 para o diferencial traseiro, que o menino chinês deu aquele talento, pintou, trocou o retentor, vai colocar óleo novo agora. Então, ou seja, tá balanceada, a gente já fez nosso... Essa faixa aqui, moçada, ó, essa faixa, foi eu que sugeri pro cliente colocar ela no carro quando ele comprou. Se eu achar um vídeo, tem um vídeo de eu dando uma encerada nesse carro aqui. Eu vou procurar. Se eu achar esse vídeo, eu coloco aqui no nesse BDA aqui. Eu vou procurar ver se eu acho esse vídeo de eu encerando essa caminhonete aqui, passando uma mão de cera. Então é isso, moçada. A F1000 Bigfoot está nos finalmente da revisão. Bora lá. Aí, moçada, quando a gente coloca óleo de balde de 20, como é o caso desse aqui agora, a gente tem esse balde regrador, ó. A gente coloca o óleo aí dentro, tá vendo, ó? Óleo limpinho, fundo limpinho. Tá aqui os litros, ó. E a gente coloca e tira aqui a quantidade prevista, né? Nesse caso aqui, 9 litros, né? Ou 10? 10 litros, né? Aqui, moçada, o menino chinês vai tirar mais um litro aqui, ó. Que ele tirou 9. Muito bem, China. Ele virou, moçada, aqui, ó. Você vai e coloca o óleo até na marca lá, ó. Aí. Chegou na marca de 1 litro. Beleza. A gente vai e coloca no carro. Nesse caso aqui, ó, é um balde de 10, tá vendo? Então a gente sempre tira 7, 8, 9, 10. E o menino chinês já tirou aqui, ó. Aí com esse balde do leiteiro aí, ó. O balde do leiteiro, a gente vai e coloca no motor. Esse método, moçada, de trabalhar, aprendi lá na Toyota. Quando eu tava lá, era só balde de 20 e de 25, que era o do câmbio. Do câmbio era de 25 litros o balde. E o do motor era de 20. Aí a gente tirava nesse balde regrador aí. E se eu não me engano, esse balde regrador é quando eu abri a oficina, moçada. Então, ou seja, tem 18 anos já esse balde quando eu busco aqui. Olha lá, colocou. Foi o litro inteirinho. Já tinha colocado 9. 10 litros, moçada. Nesse motor MWM série 10 aqui, ó. 10 litros de óleo do motor. Menino chinês. Agora levar pra alinhar, menino chinês. Revisão, deixa eu dar uma... Olha, moçada, como que essa caminhonetona ficou top, né? Olha aí. Show, né? E como eu falei durante o vídeo, nós temos uma parcela de... Nesse projeto alto aí. O amortecedor dianteiro e o alongamento do chassi, do cardan. Beleza, moçada? Olha a frentona da F1000 Bigfoot. Motor MWM. Esse aqui é o lendário MWM. Vai lá, menino chinês.
Aí, moçada, show, não ficou? Hã? É isso aí, ó, F1000 Bigfoot, olha que incrível, moçada. Invocado, né? Gostaram desse vídeo? Então, revisão light, deu uma revisão light ali, foi só óleo e filtro e óleos das caixas ali, correia motriz, também trocamos, correia motriz. Temos aquele talento ali, regulou o freio, engraxou, pronto. Revisão da F1000 Bigfoot, moçada. Gostou desse vídeo? Se inscreve no nosso canal, isso, fortalece nosso canal aí. Somos agora um canal de grande, 10 mil inscritos. É, quem diria, hein? Gente, o canal do Tio Neto está bombando. Já tem 10 milhões de inscritos. Se inscreva no canal. Não, antes. Antes disso, claro, moçada. Antes de encerrar verdadeiramente, quero mandar um abraço aí pro pessoal do Rancho do Amadeu e do BFMS aí, ó, que gosta desse tipo de carro aí, ó. Olha aí. É BFMS, né? Gosta desse tipo de dessas caminhonetonas brutais assim, ó. E agora, para encerrar, o recado das gêmeas. Gente, o canal do Tio Neto está bombando, tem mais de 10 mil inscritos! Então, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal, tocar o sininho. Beijão, Tio Neto. Tchau! Tchau! Não, coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.